Jornal da USP. Base de dados apresenta mapas de todas as unidades de conservação do Brasil. Notícia de 11 de abril de 2022. As unidades de conservação, UC, são áreas geograficamente definidas que possuem valores ambientais com objetivo de proteção, mas que também possuem grande potencial recreativo, educativo e científico a ser explorado, além de serviços fundamentais para a qualidade de vida. São exemplos o Parque Estadual do Jaraguá e o Parque Estadual da Cantareira, ambos localizados na região metropolitana de São Paulo. Para facilitar a localização dessas áreas, o Centro de Estudos da Metrópole, CEM, um dos Centros de Pesquisa, Inovação e Difusão, CEPID, da FAPESP, sediados na USP, Universidade de São Paulo, e no Centro Brasileiro de Análise e Planejamento, SEBRAP, disponibilizou acesso gratuito a seu acervo cartográfico já referenciado das UCs de todo o Brasil. O acervo mostra o mapeamento das unidades, classificado em 11 categorias estabelecidas pelo Ministério do Meio Ambiente, com mapa em escala compatível com o arquivo dos municípios, escala 1 para 250 mil. As UCs formam o chamado Sistema Nacional das Unidades de Conservação, SNUC, criado pela Lei 9.985 de 2000. Os dados que o SEM oferece integram todo o conjunto das unidades de conservação, incluindo as federais, estaduais e municipais. A mais numerosa entre as 11 categorias das UCs é a Reserva Particular do Patrimônio Natural, RPPN, uma área privada criada por iniciativa do proprietário, onde são permitidas a pesquisa científica e a visitação turística, recreativa e educacional. Em termos de extensão, predominam no Brasil as áreas de proteção ambiental, APAs, constituída por terras públicas e privadas, com atributos naturais, estéticos e culturais importantes para a qualidade de vida e o bem-estar da população. Os dados primários para a elaboração da base de dados foram obtidos pelos pesquisadores do SEM, junto ao portal do MMA, e passaram por análise e tratamento, além de serem disponibilizados pelo centro. Trabalhamos no sentido de colocar à disposição um acervo integrado e padronizado do ponto de vista da representação cartográfica e topologicamente consistente, ou seja, sem sobreposições e vazio, explica Daniel Tomé da Silva, pesquisador do SEM. A sobreposição, recobrimento de áreas ocorre quando polígonos se interceptam ou se superpõem. No trabalho com os dados, a equipe de transferência do TEM notou muitas delas. Um exemplo está no Parque Nacional da Neblina, nos limites entre Brasil e Venezuela, no Amazonas. Lá existe uma UC em que mais de 60% da sua área é coberta pelas terras indígenas Yanomami, Balaio e Médio Rio Negro II, o que resulta em evidente conflito de termos de uso. Nota os pesquisadores do SEN no documento técnico em PDF que acompanha os arquivos de base de dados. As terras indígenas também são consideradas como parte do acervo ambiental do Brasil, apesar das grandes diferenças conceituais e legais que as separam do sistema SNUC, ponderam. Para resolver as sobreposições, a equipe do SEN adotou diversos critérios técnico-científicos que são detalhados no documento. Para baixar os arquivos de base de dados, basta ir na página Download de Dados, selecionar a base Meio Ambiente no menu à esquerda e procurar pela base Unidade de Conservação Ambiental do Brasil. Os arquivos da base estão em shapefile, formato utilizado por diversos aplicativos de geoprocessamento, que possui quatro arquivos: SHP, arquivo vetorial, SHX, índice com as características da geometria, PRJ, sistema das coordenadas, e o DBF, que possui os diferentes atributos. Depois de baixar os arquivos, os mapas podem ser visualizados com software específicos, como o QGIS, que tem um código livre. Bem, lida a matéria, a gente vai clicar aqui, né, nesse link, vai abrir essa página. Então você pode vir aqui no apertar o Ctrl F do seu navegador e digita unidade, tá? Então aqui, ó, você vai clicar no botãozinho de exibir mais, ó, e vai clicar para baixar o arquivo, tá? Baixado o arquivo, deixa eu baixar aqui. É um arquivo leve, com quase 3 megas, você vai descompactar ele. Tá aqui, ó. Nós vamos descompactar. Eu tenho um WinRAR no meu computador. Aí aqui, ó, tem o PDF, né, com a nota técnica dos metadados, né? Então ele vai aqui, é um arquivo com 9 páginas, tá vendo, ó? E aqui ele explica, né, a metodologia, tá? Então é simples. A gente vem aqui no QGIS, como exemplo. Eu clico nesse botão. E aqui eu venho na janela vetor. Clico nesse botão, venho aqui em Downloads, venho na pasta descompactada, seleciono o arquivo SHP, abrir,
Adicionar. Aí ele está em coordenadas, sistema de coordenadas geográficas, né? WGS-34. E aqui, ó, a gente tem todas as. Ou seja, se eu clicar no botão de informação, nesse botãozinho aqui, e clicar em uma feição, ele vai falar para mim, ó, a área, né? O município que ela está inserida, a área em quilômetro quadrado, a categoria dela, né? De acordo com o SNUC, a instância, se é federal, estadual, municipal, e o nome da UC, né? Trivico no Xingu. Então você vai ter aqui, se a gente abrir a tabela de atributos, nós vamos ter 968 UCs, ok? Então é isso, espero que tenham gostado e até a próxima.